Buenas noches, acá de Puyne Knana, presente. A buenas noches, mi hermana, nos en la iba a 5 a noche. Nos en la edi 5 tema a buenas noches que está enfocada arriba, que está bisa enfocada arriba, que está importante de nos oracionan. Laga nos va a nos cabeza, nos va a ir en oración. Nos tata que está en el cielo, Señor, nos agradecimos. Danke un día más, Señor, que abota Señor y Señor, abota Rey de Rey, abota Sun, que está en el control de Turcos. Danke, Señor, que abota Omnisapiente, abota Todo Poderoso. Señor, nos ha deseado y nos que para vos presencia está junto con nosotros a la noche y a vos tomar control de turcos. Está nuestro pedimiento en el nombre de Cristo Jesús. Amén. Mateo 6, versículo 9 y 10. Versículo 6. Mateo 6, versículo 9 y 10. Esta misa. Pues esta misa. Pues así oración anto así aquí. No está tacuta de cielo, buen nombre sea santificado. Ya, 10. Cubo reino vini, cubo voluntad sosode na terra, mescos cuiden cielo. Ok, no está guantelete aquí nana, mi romana. Enfocación, enfocar un enfoque nuevo de oración. Minha irmã, nós queremos a maneira que nós estamos fazendo oração está a maneira correta? Uma pergunta, não? Então, para eu contestar, então diz para você, contestar para o mês de boa. De boa memória. Bom? Nós queremos que a maneira que nós estamos fazendo oração está a maneira correta? Ok. Ah, boa noite, eu tenho minha irmã, mas eu tenho opi. Fordi e parti aqui. E da sumamente importante, mi romana, pa nos escucha. A ogni notte, mi è ponemi mascia tranquil, pa mi po passador di lo qual, de material con anga dunami aqui, mi romana, pa somma di verdad, mi no quera ponemi mescos nan. Mi quera tresele maniera etapa, mi romana. Pa somma, ela sirvimi assina tanto di bon, anto mi quepe sirvi vosso tambi. Enfocar riba Dios y ecos nan kuta importante ta vital tambe de nos vida di oración. Hopi biaha nos oración ta suak y inefectivo. Pasombra nanta centra rond di nos so. Nos ta reza na Dios pa lo que nos que haya. Nós está bom, tem que dar o ar na nossa necessidade, não. E na desafio, não, que nós está encontrar na lugar de enfocar riba Deus. Oração que está agradável para Deus tem um outro enfoque completamente refrescante. É ponto focal. Não está já mais minha lista de lo que me quer. Pero, riba Deus mesmo. A perspectiva aqui está a clave para ganhar uma experiência nova de oração. Oração que está agradável para Deus está reconhecendo em primeiro lugar que Deus está meu fiel amigo. Quem seu companheirismo me está busca, para sombra é importante para mim. Não para sombra me que algo for de jeito.
¿Quién está? ¿Quién está ta más importante que cosa que está dunami? Conocer ta es razón pa aquí con mi que papi cuné na primer lugar. Sin ye mi vida ta descentralizar y ta falta e perspectiva correcto. Más importante que cualquier cosa que mi por pedir, mi esterta mi deseo por pata cerca de su presencia y quien está, tabira el centro de oración verdadero. Mi romana, e pida que eso, un bisabo que botin quasi algo nuevo, un bisabo que acaba con nosso cumisa, volto nossa maneira de hacer oración. Mi romana, daribe mesmo caminho da cumi. Oração central riba Deus está transformando. Oração que está agradável para Deus está começando com um desejo para estar junto com ele. E não está começando com o desejo e peticionando. Ora, me peticiona de oração não está ancrado em relação amorosa aqui com ele, não está drei mais rondi a mim. Curando de Deus e sua vontade. Uma vez me compreender com minha relação com Deus está exenta de oração, minha petição está recobrar enfoque completamente novo. Me está começando a pensar e rezar fora de Deus sua perspectiva. Me está começando a mirar minha petição, meu desejo, meu anjo e enter minha vida. Dor de su uonan. E perspectiva aqui está enoblecer oração. Que está em aspecto de relação for de oração, e oração não vira cos de banda só, egoísta e robês. Oração não está central, riba Deus, está libra mi pensamento não for de drei, ronde mi mês. E ta permitimi bira honesto com Deus, na luz de seu amor e santidade, e ta comissa a mira mimes diferente. E propósito verdadeiro de oração, não ta pa cumprir com o desejo, não, pero pa profundizar mi relação com o Deus que ta cambia vida de gente. Ta sina fácil. Para pedir a Deus algo, prometo que me goza de su dulce companheirismo. Ora que conscientemente me pensa riba Deus, su carácter, su qualidade e lo que está capaz de fazer, e ora me expressar mi adoração de minhas palavras, minha oração está llena com vida espiritual, com admiração e com assombro referente. Mi oração não está centrada mais riba mi problema, não, pero riba Deus, que está maestro de toda minha necessidade. Não. Oração assim está elevando-me de sua presença. E não está cambia Deus, está cambia a mim. Para que com vontade começar a rezar assim, e lo cambia bobida. Mi romana, essa aqui te parte com nanga dunami para mim, para trecer, vou sangue a unhoci. Ma trecer, maneira etapa, tata. Min quita, min pone, mi assinata. Ma trecer, maneira etapa, vou sangue. Pero mi romana, mi no polaga de bisa, vou sangue. E anha aqui, manha, e parte aqui, prometo, aí acaba. Etapa tá bendição para mim. Passou uma mi borte de oração. Ma volte, ma cambie. Mi maniera come mi stava da tassi oração, non ta maniera mi stava da tassi ai passamas. Mi ascoello, qualcuno anche di una mia che mi ha ponele in pratica. Mi chiede una relazione con mi Dios. Mi chiede a serra con me. Mi chiede conosce, mi chiede sa chi è ta. Mi romana. Mateo
6:33 sabe isso a nós. Onde Deus na primeiro lugar busca é reino e Deus e justiça e que conta bem. Não está nada novo, meu irmão. Pero não sabe pôr ele em prática de verdade. Tem bem a nossa papinha, a nossa receita. Pero não está prática ele. Então, meu irmão, esse é mais como o borte de oração. Mas que está me mesmo um tique foi riba de? Mas que está tudo em foco lá, que está de mim? Põe um banda, então eu comecei a buscar e enfoque na que está o Deus que é para nós. Na gama de nome romano, algum tempo. Em vez de me levantar todo dia, eu disse, Senhor, guarda-me, Senhor, guarda-me minha finança, guarda-me minha família, guarda-me tudo romano, mas não como não está resta para minha família, não. Minha família está dentro. Etei. Pero mi romana mi ta pedi Señor dunami sabiduría. Mi ta pedi bisi Dios siami bo justicia. Señor, la ka bo meritona, la ke meritona di Cristo ta kumi. Romana asiele, ese ta ponebo mi romana komisa concentra mas riba Dios. Que você está concentrado, riba bom mês costa, bom problema. Me saco de problema, me saco de milhão da fome, me saco de. Pero, meu irmão, agora me centra, riba Cristo Jesus, me põe Jesus na primeiro lugar. Me começa a pensar, riba de. Para me ter uma relação com ele, sabe quem está? Meu irmão, Deus está manifestando isso para mim, não tem que worry. Só Deus me está puxando para trás, mandei de lá, de pau. Põe Deus no primeiro lugar. Esse é o meu começar, meu irmão. Então, meu irmão, meu nome é ganha bastante. Para começar, medo de semana e 2 semanas de janeiro, que meu irmão, hope estressa. Hope estressa. Em vez de me dar lá na madruga, brota pensa, o que está sucedendo aí a banda? Senhor, me entregue ele de momento. Me entregue ele de momento e abolosa. Como está assim? Minha irmã, mas eu comecei a ir com a gente e a minha família, plat, como está com essa coisa da turma do gás? Plat, com gripe. Como? Então, me dá uma bebida, minha irmã, me dá uma bebida. Minha irmã, sei lá, é com a gente, mas não é o Senhor. Põe Deus no lugar, Deus me sacou e está assim, turcos. Me dá uma receita bastante grande, minha irmã. Está tempo para nós fazer oração, meu irmão, da maneira que Deus está pedindo. Está tempo para nós falar mais cerca do Senhor. Senhor, dura nossa força e valor, meu irmão, para nós fazer isso aqui. Então, precisamos rezar usando Deus, sua palavra. Tem Mateus 6:9-10, maneira que nós reza agora. Reza de forma aqui. Nós estamos aqui no céu. Bom nome seja santificado. Laga bom reino bini. Bom vontade seja assim na terra. Mescos com o nascelo. Até está seguindo isso. Não está com o nascelo. Bom nome seja santificado. Está visto nós. Está nos duche tata celestial. Ora com nossa reza. Ora choque, meu irmão. Está explicando nós. Que está nos duche tata celestial. Ah, bota Deus. Bota todo poderoso. Bota omnisapiente, bota maravilhoso, magnífico, bota bonita e maravilhoso, bota verdade, justiça e amor. Nós que sim, conhecemos muito mais, nós que apreciamos o caráter, a habilidade, não, a personalidade e a vontade diariamente. Libra-nos de nosso enfoque egoísta e ajuda-nos. Oração está centrada ronde abo. Está seguindo isso lá, que o reino vini, a vontade seja assim. Senhor, o reino está a única identidade governamental. Conosco que primitir, nos aliança completa na gente. Abo está reina de amor, verdade e justiça. Nos ideia, nan, planam e método está imperfeito. Pero boa vontade está sempre perfeito.
ampliamo il regno del nostro corazon e la vita di Yahweh la ganos conoscere chi ha votato. Amen. Mi domando, attende delle orazioni qui, algo personale che viene? Assolutamente, con non è vero. Mi domando, la ganos ban purba. La ganos ban purba. Volte cosnan, quando so mira nos Dios manifesta. Ta un deseo, ta un angelo. Ta un angelo comitin. Pa mi po mira si mi po lesa denge Bible quanto bia Dios manifesta de petitiona di su yuna. Ora con abana ro dia mi rumana angela nga ministrata po sa promego bara sa. Ya ma contesta. Ato mi rumana ta un deseo ta un angelo. Com a minha tempo a igreja que dia minha irmã mira é manifestação de Deus que personal. Minha irmã nossa sirva Deus vivo. Deus vivo, vivo nossa sirva. E sua irmã não está cortando o PSE. Porque ela disse que mais se ele é de um passado, me passe ele é de um presente. E mi passi ele manhã com Deus que está me deu futuro. Com o Senhor da nossa fortaleza, minha irmã. Para nós top, minha irmã. De estar centrado riba nos mês. Pero vamos pôr nos enfoque. Riba é Deus verdadeiro. Com a equipa nos em uma relação com ele. Senhor, bendiciona-vos na noite.